muitos anos atrás o rap ia pro ar. Alguns diziam, para com isso que não vai virar. Outros riam, até já me mandaram trabalhar. Hoje o rap é meu trabalho, batalho meu patamar. Estilo Black Power, passinhos marcados dos anos 70, dos tempos dourados, com os grandes blacks, sempre lado a lado. Eu gostava do cabelo do Tony Tornado. Funk original, ouvia melodia e tal. Rap nacional, mestre cerimonial, Tima e Simonal. Por isso eu sou racional, Bebeto genial, Jorge bem fenomenal. Ouvindo Tony bizarro, bem alto no carro. Sou quem sou, quanto sou, estou libertado. No meio do flow, um brilho sagrado. Pra quem pensou, acabou, seguro tornar. Coração, de coração, eu vou rimando com paixão. De coração, de coração, voando longe fiz essa canção. De coração, eu vou rimando com paixão. De coração, voando longe fiz essa canção. Coração bate, emocionado, dentro do lar. Pesado, idolatrar o som do passado, vim resgatar, apaixonado. Lembrei dos bailes, senti saudade, fazendo freestyle no clube da cidade. Festa lotada, dizia o sabotagem, os nego de verdade, dançam e depois agem. Esse bom som ficou invocado, dando a mensagem, não manso recado. Anos 90, conceituado. As DJ já fiquei empolgado. Pra quem pensou revoltado, seguro tornado. Não pague pra ver, vai se surpreender. A energia do som vai envolvendo você. Não pague pra ver, vai se surpreender. A energia do som vai envolvendo você. Boa noite, pessoal, boa noite a todos, já são 21 horas, estamos ao vivo com mais um programa top, Pegada Cultural, com a nossa grande locutora Mila Moreira. Tudo bem com você, Mila? Tudo bem, boa noite, um beijo aí para todos que estão já ao vivo e para quem vai chegar também. E a semana, como que foi? Corrida, né? Corrida, com certeza corrida, mas eu gosto dessa correria, Mila, e você? Também, graças a Deus. Firme e forte. E lembrando para mandar um super beijo aí para os convidados da semana passada, né? Um beijo para vocês e gratidão sempre. É isso aí, a Mila. Mila, eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre os seus projetos, que tem muita gente mandando mensagem no chat, perguntando para a Mila sobre os projetos dela, falando mais um pouco sobre esse trabalho que ela tem feito, inclusive esse trabalho solidário que você tem feito, que as pessoas viram nas redes sociais e estão comentando aqui no chat, parabenizando já. Então é com você. Então tá, nós fazemos os trabalhos sociais por amor, né? Às vezes, quando nos perguntam, vai ter um aqui, na cidade de Itupeva, tá? Pizza Solidária. Depois, quem quiser, entre nas minhas redes sociais ou pergunta para o Rick, ele passa para mim. Quem quiser estar participando, essas pizzas vão ser revertidas aí para o bem comum do próximo, tá? E nós estivemos lá na Zona Leste, lá em São Paulo, eu moro em Jundiaí, para quem sabe, e fazendo uma entrega aí, que já acontece de segunda a sexta-feira, né? De segundas às sextas-feiras, eles entregam marmitas também na Penha. Então, assim, eu fiz alguns vídeos nas minhas redes sociais, o Rick compartilhou, gratidão. Quem quiser estar sabendo dos projetos, entre em contato.
arroz, feijão, roupa, roupa de criança, sapato, o que você estiver na tua casa e que você queira estar doando, pode estar procurando o Rádio Boa Música FM, que eles mesmo, nós da rádio, temos aí também ação solidária, ou então lá na Zona Leste, tá? Ou me procura também no 947079094, tá? Repetindo, é o 11947079094. Vocês sabem aí que devido ao Covid, mesmo com essa ajuda do governo, está difícil para muita gente. O que acontece? Nessa ação nossa, tem pessoas que moram na rua, porém são pais e mães de família. Nós vimos situações assim, eu e a Iselma Montanha e todo mundo que estava lá nessa ação, o qual a comida nós mesmos comemos também, maravilhosa. Quero agradecer a tia aí da comida, parabéns para vocês aí por todo esse movimento que vocês fazem de amor ao próximo. E são coisas pequenas, às vezes, que para nós é pequeno, mas quando você vê uma criança de 6, 4, 5 anos e um pai de família, uma mãe de família, simplesmente que não quer estar passando fome, não quer fazer algo errado, pegando o rejeito, seja de qualquer mercado, isso acontece aqui em Jundiaí, acontece em São Paulo, principalmente, Rio de Janeiro, acho que em qualquer local aí, principalmente agora com essa pandemia, muita gente desempregada. Teve pessoas que nós conversamos lá, tiveram pessoas as quais estão empregadas, porém a firma, né, falou para eles ficarem em casa e eles não vão fazer coisa errada, eles não querem roubar, eles não estão pedindo, né, além, eles querem comer. Então é muito triste aí quando você vê a pessoa revirando o lixão e fazendo algo assim que nós não queremos para nós. Então quando a gente trabalha e está trabalhando em questão do próximo, ninguém quer. Tem gente que perguntando, vou me reeleger, vou me pré-candidatar. Gente, desculpa. Eu falei já nas lives, não é o meu intuito hoje e não é o meu intuito daqui 30 ou 40 anos, tá? Nós já trabalhamos com as ações sociais há muito tempo. Algumas pessoas sabem aí das ações que nós já fizemos aqui em Jundiaí, no SECAP, Morada das Vinhas, da Morada das Vinhas. Quero agradecer aí pela confiança que sempre tiveram, festa, então, são pessoas conhecidas que estão em projetos grandes também, tentando ajudar o próximo. Então, é um projeto de formiguinha, o que é a colaboração? De repente um arroz, de repente meio pacote de arroz, de repente um feijão, alguma coisa aí que você tem na tua casa e que você possa estar doando mesmo para fazer e preparar a alimentação do próximo. É muito ruim você sentir fome. E é isso. Né? Infelizmente, o mundo está passando por essa pandemia e o Brasil está sofrendo muito. Tem a ajuda do governo, todo mundo já sabe como é, está difícil. Um pai de família aí que paga um aluguel, e para pagar aluguel, água, luz e tudo, e de repente perder o emprego, nós sabemos. Mas com certeza eu conto com vocês para estar levando a sua doação na Rádio Boa Música FM. Conto com vocês também, daqui de Jundiaí, de São Paulo inteiro, quem tiver ações sociais aí no Brasil, abrace, as pessoas estão passando fome, eles não estão pedindo dinheiro, eles estão querendo comida, estão querendo emprego, que é coisa que agora, até voltar esse novo normal, é um pouco difícil de acontecer, mas não é impossível. Então você que está aí passando dificuldade, quiser procurar a gente nas redes sociais, tem algumas redes e algumas ONGs aí, que até nos grupos de WhatsApp, eu já enviei hoje para alguns grupos, que estão fazendo essa ajuda também, e nós abraçamos todas as redes e pessoas que estão também fazendo esse projeto, entrega de máscara, gel, então o que você tiver na sua casa e for do teu coração, por favor, tá bom? Muito obrigada. E obrigada. Bora lá então apresentar os convidados de hoje, esses sucessos e talentos. Hoje para quem gosta de freestyle, MC, Arthur Freestyle e Tisco MC, para vocês aí que gostam de música boa, que entendem o que é, porque eu acho que é uma tribo, né, Arthur? Essa sim, com certeza. Né? E o Arthur, ele veio do reggae, né? Sim, na verdade, eu comecei no rap. E de um tempo para cá, eu fiz uma mistura com reggae, né? Fiz algumas músicas assim, reggae rap.
E como que está sendo essa experiência para você, dessa transformação? Você já tem mais de 20 anos aí de carreira. Sim. Ah, eu vejo o seguinte, muita coisa mudou, né, de lá para cá. Os grupos de hoje, eles estão procurando outras tendências para misturarem suas músicas, né? Como tem o Trap Music agora, que é uma das raízes do hip hop e da música rap. Então, acho que está dando certo, assim, a galera, ela está passando uma mensagem também, né, em suas músicas, suas letras. Acho que mudou bastante coisa aí para melhor, né? Porque antigamente também a gente tinha pouquíssimos grupos, né? Certo. Dava para contar no dedo assim os grupos que estavam alguns na mídia e outros a maioria nunca estava. E agora eu vejo que o pessoal tá, né, indo para outros caminhos, para outros lugares e levando essa tendência do hip hop e do rap nacional junto com o trap também. Tá. Esse seu começo no hip hop, esse amor seu, como que foi? Tem alguém na família ou veio de você mesmo? Então, veio de mim mesmo, né? Para quem não me conhece aí, Arthur Freestyle, né? Mas antes eu tinha o grupo Extinto Urbano, que eu fundei mais ou menos em 1994, né? Mas o meu primeiro contato, assim, com o rap mesmo, foi através das FMs, das rádios, né? Então eu estava em Certo. casa, era moleque mesmo, devia ter uns 9 anos de idade, por aí. Então tava, não tinha nem rádio, tinha ganhado da minha tia um rádio que era dela, ela tinha trocado, né? A gente era tão pobre que às vezes faltava um rádio para escutar as músicas. Mas enfim, veio esse rádio da minha tia e eu comecei a curtir rap ouvindo lá as FMs, comecei ouvindo Thaís DJ 1, comecei ouvindo Racionais, Câmbio Negro, Filosofia de Rua, entre outros, né? Certo. Então, o começo era um pouco difícil, né? Porque a gente não tinha tantos espaços assim. Rolava um pouco de discriminação mesmo da sociedade, né? Hoje ainda tem um pouco, mas é bem menor. Mas tinha um pouco disso dentro de casa mesmo. Assim, meus pais, eles não gostavam muito de rap, né? Então, era Certo. muito Como que foi? recriminado. Como que é isso? Mostrar para o pai que é, na verdade, o que você quer para a tua vida, a música em si. Olha, foi bem difícil, porque na verdade meu pai, ele não queria que eu cantasse, nem minha mãe. Eles queriam que eu estudasse pra caramba, fosse um advogado, um juiz, alguma coisa assim, né? Mas eu mostrei para eles, falei: olha, eu não quero esse caminho, acho que eu devo escolher meu próprio caminho, né? Que foi a música. Mas foi uma briga dentro de casa, até eles entenderem, assim, que o rap estava na minha veia mesmo, que era o que eu queria, né, pra mim, era o que eu planejava pro meu futuro. Então demorou muitos anos assim. Já teve uma vez do meu pai entrar no meu quarto, pegar lá meia dúzia de disco e quebrar, né? Falei, pô, eu vou até entender isso, né? Talvez essa raiva dele, né? Mas um dia eu vou Certo. fazer com que ele observe, que ele enxergue que é o que eu quero para mim, é o rap, é cantar. E é por isso que eu tô aqui até hoje. Hoje, né, nesse novo contexto que estamos vivendo, você tem aí a música sua nova, né? O que que você pensa desse novo momento? O que você está pensando em questão? Eu vi você conversando, nós já conversamos, em questão desse novo momento e em questão de trabalho, assim. Então, esse momento está bem difícil, está bem complicado trabalhar, né? Porque os artistas não têm feito shows, não podem se apresentar. Então, o máximo que a gente está fazendo mesmo é produzir em casa, criar novas letras, fazer lives, né? Que é o que está virando agora, devido a esse momento aí. E está bem difícil, né? Não é fácil a gente ficar, por exemplo. Particularmente, eu estou aqui preso já tem 5 meses, indo para 6 já, né? Assim, só Certo. pegando compras e tal. Mas é difícil não poder ir para um estúdio ensaiar, por exemplo, né? Nesses dias o Tisco, ele foi gravar uma música nova e eu fui convidado para estar lá. E não pude sair, né? Porque achei que iria me arriscar na pandemia. Mas, assim, eu tenho feito novas músicas, misturando os ritmos, fazendo produções, divulgando mais meu trabalho e através das rádios também, né, comunitárias, FMs, as webs. Isso tem sido muito importante, fora a pandemia, né?
É isso. Tá, e como está sendo a expectativa aí, a espera do lançamento do seu primeiro disco compacto? Porque, na realidade, gente, ele vai estar vindo com discos, né? É verdade, isso. Então, assim, é sensacional, estou numa expectativa monstruosa, assim. Eu acordo pensando e durmo pensando nesse disco, né? Porque, na verdade, é um sonho que está sendo realizado, né? E desde pequeno mesmo, que eu sempre quis lançar um disco, né? Eu ia muito na galeria quando eu era moleque, então eu comprava muitos discos, assim, eu sempre fui meio apaixonado por disco. Tanto que eu quero até mostrar um disco aqui, que foi o primeiro disco que eu comprei na minha vida. Eu devia ter uns 9, 10 anos de idade, que esse disco aqui, do Racionais. Ah, então, é a gente vida deve... Tem mais um aqui, que é o Taíde DJ 1. Então, pode dizer assim que eles são as inspirações suas. E você as já, inspirações. Você teve... Então, e assim, a gente assim. A gente fica muito pilhado, né, para poder lançar. Infelizmente, houve um pouco de atraso, né, devido a essa pandemia. E também teve um fato que onde a fábrica que leva o produto até a fábrica que prensa os discos, ela pegou fogo lá nos Estados Unidos, né? Então, houve um atraso aí de 2 a 3 meses para poder chegar esse material que vem lá dos Estados Unidos aqui para, na verdade, para o Rio de Janeiro, não é nem São Paulo. Entendi. Aí isso foi só aumentando a expectativa, né? Mas tranquilo, agora é... Ontem eu recebi a notícia que já está sendo prensado pela Polisson, né? Já está na prensa, logo, logo eles vão até mandar um videozinho para mim. E acho maravilhoso, né? É um disco que ele vem na cor verde translúcido, né? Sério? É uma novidade aí. Pensei em fazer preto, mas achei que verdinho ele ia ficar maravilhoso. Uhum. E eles são 300 unidades só, né? É, são cópias limitadas, na verdade. Certo. Então, vai ser um estourinho aí na minha vida, né? Lançar esse trabalho. Acho que tem tudo a ver com o meu momento, com o meu tempo, assim, no rap, no hip-hop. Acho que vai ser muito bom. A galera vai curtir bastante. A capa ficou muito bonita. Foi produzida aí pelo Man Produções, que é o DJ do Filosofia de Rua, cara que sempre capricha aí nas capas. Então, tá todo mundo falando bem, né? Acho que vai ser bem vendido, bem aceito. Tá maravilhoso o trampo. E você falou para mim que você economizou durante um tempo para fazer esse trabalho. Quanto tempo? Olha, vou falar aí que foi coisa de 5 a 4 anos ali, juntando uma graninha, né? Fazendo uma poupancinha ali. Um mês que dá, coloca 100, o outro coloca 50. Um mês que é melhor, você coloca 200. E aí cheguei, né? Cheguei agora em 2020, falei, pô, já dá para mim dar entrada para fazer um disco bacana, né? E Certo. aí é um prazer imenso, né? Você poder juntar, saber que você trabalhou, que foi do seu suor, né? E Com que é com um certeza. trabalho que é de coração, uma coisa que é da sua alma ali. Então, acho que tem tudo a ver. É muito bom mesmo poder lançar um disco. Não é fácil, né? Às vezes as pessoas não têm como juntar esse dinheiro, elas não podem, não tem grana suficiente para poder separar ali, nem que seja 10, R$ 20. Mas eu acredito assim que o hip hop, o rap, deveria ter mais patrocinadores, entendeu? Mais editais voltado aos artistas também para poderem investir nos seus trabalhos, né? É isso Com que eu certeza. penso. E assim, você já falou das suas inspirações, mas as inspirações das suas letras, você que compõe, como que você vem? Do nada, porque a gente sabe, quem canta já sabe, né? Do nada, olhou alguma coisa, está escrevendo, mas o central mesmo das suas inspirações. Então, eu sempre procuro direcionar cada música, né? Cada música é uma inspiração, é um momento, é um dia, é uma noite. Então, assim, eu costumo fazer, por exemplo, eu fiz uma música que chama Meus Ancestrais. Então, eu direcionei ela para quê? Para falar do racismo, da escravidão, né? Da nossa ancestralidade. E foi muito bem aceito, ficou muito boa a música, né? E esse foi um tema. Eu tenho o tema, por exemplo, da De Coração, que ela é uma homenagem aos grandes blacks, né? Aos grandes bailes que eram da Chic Show ali, da Zimbábue.
Então varia muito os temas, mas eu costumo me inspirar assim mesmo na minha vida cotidiana, né? Naquilo que eu sinto. Me inspiro também muito na natureza, ao amor, né? Amor ao próximo. Tudo isso, né? Um conjunto de coisas que a gente vai criando na hora da inspiração. Às vezes sai uma bela letra mesmo. Com certeza, tá. E o Rap Reggae Outro Lugar, tem como você dar uma palhinha dele? Ah, sim. Essa música é maravilhosa. Eu vou cantar um pedacinho aqui. Ela quer correr e eu quero beijar. Ela quer me morder e eu quero abraçar. Sabadão eu vou à praia pra curtir o mar. Já liguei pra aquela mina, como é bom amar. Pego minha prancha sempre pronto pra surfar. Entro na tua lancha e faço meu som tocar. Já que nos protege a natureza é o que há. E junto com ela de cabeça mergulhar. Que assim seja, o Rasta vai festejar. Erga as mãos e veja a energia que vai vibrar. Ela faz acontecer, reggae faz estremecer. Se a noite é bela, ela fica até o amanhecer. Curte meu som de coração, diz que é o maior prazer. Faiaban, entendeu? Mais ou menos assim. É uma música, é romântico, né? Tá falando de amor, tá falando de Exatamente, sim. coração. E Ela aí fala da tem uma natureza. mulher envolvida nesse romântico ou não? Foi só inspiração mesmo. Então, foi só inspiração mesmo que eu tive de fazer, né? Mentalizei ali uma situação, de repente até alguma que eu já vivi no passado, mas eu quis fazer isso, transmitir o amor, né, do reggae junto com o rap, falar da mulher, da importância da mulher, né, na nossa vida também, do amor, do romance, da praia, da natureza, do mar, céu azul. Foi mais ou menos assim, né, que veio as ideias. Você tem inspiração. E a música de hoje, né? Floyd Inverno, o que que veio, assim, para você pegar e falar, bem, vai ser essa música de trabalho, por quê? Na Não, verdade, desculpa, o Flow desculpa. Inverno. Ah, o Floyd Inverno é do Tisco, desculpa. Isso. A sua música de inspiração, qual que foi a que você está trabalhando hoje? Então, eu tenho. Tisco ou eu? Você, Arthur. Então, eu estou trabalhando novas músicas agora. Estou pensando em fazer algumas participações. Assim que sair esse disco, né, eu pretendo lançar um LP também com 8 faixas. Então, já estou pensando nas músicas, nos temas, né? Eu quero falar um pouco assim da nossa sociedade, um pouco de política. Quero fazer mais música de protesto também, né? Que afinal eu fiz bastante música falando de outras coisas. Então, eu quero mudar um pouco, trazer mais a minha raiz, né? Que é mais de protesto, é ser contra o racismo, contra o preconceito, contra a homofobia. Então é isso que eu tenho trabalhado assim nos meus novos versos, né? As novas músicas aí que em breve sairão. Em questão de preconceito, já sofreu algum tipo? Ah, com certeza, né? Eu achava que nunca iria sofrer nenhum tipo de preconceito. Mas, por exemplo, eu sou filho de branco com negra, né? Meu pai é de família italiana. E minha mãe é de família africana. Então, eu sou um pouquinho clarinho, mas tenho o cabelo crespo, tenho o cabelo, né, bonito desse jeito aqui, como você está vendo. Com Então, certeza. uma vez teve uma pessoa que chegou em mim e falou: pô, mas você não é negro? Falei: mas como assim? Não, porque você é branco. Falei: meu, não tem nada a ver o que você está falando, eu sou negro sim. E não é porque a minha pele é um pouco clara que eu vou deixar de ser negro, entendeu? Então, Com achei certeza. isso uma forma de preconceito, né? A pessoa veio falar isso para mim, nem me conhecia. E também já aconteceu de eu estar em casas de show, em alguns lugares, e vir algumas pessoas, assim, algumas meninas, virem mexer no meu cabelo, ficar bagunçando meu cabelo, sabe? Então, assim, foi meio desagradável isso, né? Mas a gente vai lutando contra o preconceito, né? E lutando também contra o racismo. Quanto mais letras, melhor.
E hoje em dia eu acho que as pessoas elas não devem ser só, não ser racistas, elas devem ser antirracistas também, né? Independente de qualquer coisa. Então, esse é o meu pensamento. Então, assim, eu desculpa, é que eu estou aqui lendo e eu subi a tela. A Tranquilo. música Decoração. Quando você se inspirou nela e colocou e pensou nela, bem, ela vai ser o decoração, é o seu coração colocado nesse trabalho aí do tempo que você ficou investindo, escrevendo Exatamente. e a sua família. Quando você falou, agora vai, como que foi? Estou falando da música e hoje, como que está? Já passou lá atrás, todo, né, problema com o pai, não querendo. O que que eles Sim, acham sim. desse lançamento? Bom, hoje em dia, assim, meu pai, que Deus o tenha, né? Já não está mais entre nós, mas minha mãe está aí, mora no interior, e ela super me apoia, né? Hoje mesmo falei da entrevista, ela me mandou várias mensagens positivas. E sobre a música, ela quer mais que vá para frente. Ela falou: filho, quanto mais a música tocar, quanto mais você fazer show, a gente sempre vai ter orgulho de você. Então, para mim é maravilhoso, né? Assim, eu ouvi isso da minha mãe, que antigamente não falava isso, ela não concordava, né? E a música de coração, ela já tem mais ou menos dois anos e meio lançado, né? E no momento aí tá batendo forte mesmo, tocou em várias pistas de São Paulo, tá tocando em várias rádios, tá tocando na Itália, na África, na França, Espanha. Então a de coração foi totalmente inspirada assim, passando o amor, né, através dos discos, através da Black Music e através da musicalidade, né, que a gente trouxe uma parada que era antiga, para quem não sabe, aí o sampler é do Stevie Wonder, da música Hey Love. E foi produzido aí pelo DJ 1, né? Super DJ 1 Entendi. aí, o cara produz bem pra caramba, era parceiro do Taíde, para quem conhece, há mil anos atrás, né? E essa música de coração também teve a participação aí da Luciana Tiuá, que é cantora e backing vocal também. Então combinou pra caramba, assim. As vozes, a produção, acho que houve um casamento, na verdade, né? Da letra, o tema e a música, né? Que foram as batidas do DJ 1. Então a música tá estourada. E é muito bom, né? A gente ter o apoio da família, dos primos, dos tios, dos amigos, né? Acho que isso só fortalece, só contribui, né? Para que as coisas andem mesmo, para que o trem continue indo para frente. Deixa eu só ver um negócio aqui, gente. Vocês me desculpem, é que as redes sociais é triste, né? Uma pessoa me ligou e eu não estou ouvindo o que você está falando. Vamos fazer um teste. Fala novamente, meu amor. Opa, opa, tá me ouvindo agora? Firmeza total? É. Tá Tá saindo aí a voz? bem baixo, mas vamos ver aqui. Desculpa, gente. Ao vivo é assim, né? Bom, aqui tá Bem, tudo. vamos do jeito que tá mesmo. Peço desculpa para vocês. As pessoas ligam e automaticamente aí eu não estou ouvindo o que você está falando, mas eu vou estar seguindo aqui pelo Facebook, tá bom? Desculpa, gente, de estar mexendo, mas por favor, quem estiver no meu Facebook, não me ligue agora. Assista aí que a gente está online, gente. Não faz isso não que atrapalha a nossa transmissão, tá bom? Então, eu entendi o que você falou da sua família. Agora eu vou ter que tentar ouvir um pouco por aqui. Tranquilo. Mila, você não consegue ouvir nem um pouco os convidados? Não, não estou conseguindo ouvi-lo porque me ligaram Ah, tá. pelo Messenger, infelizmente. O Rick tá aí, Rick? Sim, estou. Tá, sem som nenhum, tá bem baixinho, mas vamos continuar, porque nós ao vivo a gente faz e refaz, né? Muito obrigada para você que ligou, né? Muito obrigada. Então vamos lá, o Tisco só ri, né, Tisco? Vamos lá, Só Tisco! acompanhando.
E daqui a pouco nós vamos estar ouvindo a música do Tisco MC. Prazer, muito obrigada, tá? Arthur, é meu pelo convite. Já volto e falo com você. Então vamos lá, Tisco. Como que tá sendo aí para você, tá? Como foi o começo seu no hip hop? Com qual idade você começou a cantar? Eu comecei assim, relativamente novo. Eu tinha entre mais ou menos uns 14, 15 anos, eu comecei a escrever, mas não levando muito a sério no sentido de cantar, de gravar, de levar aquilo para frente, para as ruas. Depois de um tempo, me surgiu a ideia com um amigo de criar um grupo. A gente criou, inclusive ainda tem algum material pela internet desse primeiro grupo. E depois eu fui desenvolvendo toda essa ideia de escrita, como eu estava conversando com o Arthur antes também, essa ideia de outros textos, algumas histórias. Então é tudo relacionado assim, a escrita tanto do rap quanto a escrita cultural. Dentro da cena. Entendi. E a sua expectativa aí, no caso, para o lançamento do seu disco e a música, né? Você está vindo com a Flow, né? Inverno. Ela é uma música que a gente começou a trabalhar no ano passado, inclusive até por conta da pandemia a gente estendeu um pouco, né? É uma música que ela não vem muito na linha do rap convencional, ela vem muito mais como mais poético, ela é feita um pouco mais para pensar mesmo, para que seja algo dentro das pessoas, assim como foi o processo de escrita dela também. Esse é o seu primeiro disco compacto, certo? Na verdade, ela é uma música só, ela é minha primeira música solo, dentro dessa ideia, desde do começo, eu já passei por um grupo, passei por um coletivo, hoje eu estou trabalhando solo e é a minha primeira música assim, para começar essa nova fase, né, do Tisco MC. E quanto tempo que você tem de carreira? Cantando mesmo, foi a partir do segundo grupo, eu devo ter entre uns 4 ou 5 anos assim. Já contando com shows, rotina de estúdio, quando eu comecei a levar a sério mesmo, então dentro de uns 4, 5 anos, mais ou menos. Tá. E o que você está sentindo agora? Bem, você já estava com um projeto todo, né, estruturado aí para 2020. O Arthur falou que ia estar fazendo uma música com você. Acabou não rolando, como que é essa coisa assim? Tipo, porque as pessoas estão com medo, concorda? Quando a expectativa, pô, na idade a pessoa não vai porque não quer, mas na idade em questão mesmo de saúde. E como que você está fazendo esses trabalhos? Foi a pandemia, assim, ela atrapalhou a questão dos projetos, essa questão da comunicação, né, que a gente tinha, não sei às vezes do Arthur, mas eu tenho muito essa vivência de estar na rua, de estar conversando com o pessoal, de estar do lado, montando os projetos, e isso fez falta, a questão dos estúdios, né? E até voltar, até a gente poder, pelo menos uma parcela das pessoas, se voltarem a uma rotina, entre aspas, assim, normal. Aí foi onde a gente voltou a trabalhar aos poucos com quem a gente também sabia que estava tomando os cuidados, né? Porque é uma coisa que a prevenção, ela acho que é o melhor remédio para tudo isso. Então a gente ficou um tempo afastado dos trabalhos, mas agora com as coisas reabrindo, a gente tendo uma noção maior do que está acontecendo, acho que dá para voltar tranquilo, assim, pelo menos aos pouquinhos, algumas coisas para a gente seguir normalmente.
Em questão aí de tudo o que está acontecendo, em questão da cultura, vocês estão com patrocínio ou não? Tem algum? Não, não. Patrocínio em si, assim, a gente trabalha numa cena independente, o hip-hop, a cena, principalmente dentro do Brasil, ela tem uma grande concentração dos artistas independentes. A gente vê, exemplos, nomes grandes, como até mesmo um exemplo simples, o Emicida, que vem com a sua própria gravadora. É uma forma independente, acho que exemplo para muitas pessoas também. O patrocínio, ele acaba sendo uma coisa um pouco mais distante. Eu acho que, dependendo do começo, se o artista está no começo, e até mesmo para a cena independente do hip-hop, que cresceu muito, tem muitos nomes, a gente tem muita coisa a se aproveitar, é uma cultura bem rica, assim. Então, eu acho que a cena independente dentro do hip-hop cresceu muito, e acho que virou uma tendência também essa independência, fora de patrocínio, seja de marcas ou até mesmo algumas gravadoras. Então tá, gente, eu peço até desculpa porque assim tá tudo fora de conexão. Eu tô tentando ouvi-lo ao máximo, né? Mas eu tô fazendo as perguntas e eu estou conseguindo entender. Então, quando ele para, eu faço outra pergunta, até mesmo que vocês estão sendo entrevistados e tem que ser respeitado por isso, né? As suas inspirações na hora de você compor. Você tem 5 anos, né? Em questão dos trabalhos e tudo. Você tá com qual idade mesmo? Eu tenho 23 anos. 23. Então, 5 anos você deve ter começado entre 17 e 18, certo? Isso. A família, o que que fala? Tipo, não é aquela coisa igual o A Arthur falou, vai faculdade, né? estudar, vai isso, vai aquilo. Não, quero ser cantor. Tem apoio? Não teve? No começo foi difícil também, como foi para o Arthur? No começo eu acho que sempre vai ser difícil, né? A compreensão, que nem o Arthur mesmo falou, geralmente. Existe um sonho, né, em cima, das pessoas, assim, do estudo, de querer ter uma carreira, uma formação. O começo é bem difícil, a aceitação de eu vou ser MC, eu vou ser rapper, eu vou me envolver em uma cultura que é tão grande, mas ao mesmo tempo, por toda a volta, ela é pouco explorada. Então, no começo, ela foi bem difícil, assim, em questão dos meus pais, né? Não tinha um apoio. Assim, eu fazia, tinha aquele apoio de, ah, bom, vamos fazer, quer ir para frente, mas não era levado a sério, não como hoje, né? Assim como o Arthur citou, hoje, principalmente mais ou menos dessa época, entre os meus 17 e 18 anos, e comparando a hoje, hoje a gente, tanto o Som de Coração quanto o Flow Inverno, já passa para fora do país, outros estados, né, do que a gente reside. Então, isso é muito interessante, você ver esse seu trabalho independente continuar e ter segmento, e você vê que isso pode é levado a sério, dão bons frutos, né? Entendi. Hoje, vamos supor que hoje voltasse os shows, certo? Você com essa música nova, o Arthur também, depois eu vou fazer a mesma pergunta para ele. Expectativa de público e aonde vocês estão acostumados. Sei que vocês já apresentaram já em biblioteca e tal. Vocês pretendem continuar com esse público ou, né, óbvio que vocês anseiam estar fazendo uma entrada, estar fazendo o próprio show de vocês. Como que é essa sua expectativa agora com a volta desse novo, né, desse novo talvez? É um processo de adaptação. Acho que dentro desses meses, né, esses 5, 6 meses que a gente está com a pandemia, é um processo de adaptação grande. Fica essa expectativa de voltar à normalidade, essa rotina de estúdio, de poder, às vezes, chamar um amigo que também faz uma música aí no estúdio junto. Com você, às vezes saem novos trabalhos, fica essa expectativa. O público, acho que também espera bastante, poder voltar a essa normalidade de ter o artista mais próximo, né? Às vezes até os amigos de artistas tão próximos, exercendo ali o seu trabalho.
Eu acho que são coisas também a serem avaliadas. A gente está vivendo um momento muito sério. Então, fica a expectativa de volta ao trabalho, né? Aquela coisa de querer fazer um pouco mais, mas também aquele receio de tenho que me cuidar e cuidar de quem está à volta, né? Lives vocês estão fazendo também, certo? Essas lives estão sendo pagas ou são gratuitas para mostrar o trabalho de vocês? Das lives que eu participei, elas foram gratuitas, mas na intenção de divulgação do trabalho, de poder fazer essas novas conexões também, dentro das bibliotecas, que a gente tem trabalhado bastante, tem sido bem recebido, dentro das rádios também, algumas parcerias. Então, isso eu acho que é bem importante até para fazer essa conexão entre o pessoal. Bem, o Arthur, ele trabalhou um tempo aí e juntou o dinheiro. E você fez como? A sua família ajudou ou você também está fazendo você mesmo em questão solo? Óbvio que vocês têm um produtor de vocês, mas como que foi para você? A questão de investimento, geralmente, eu trabalho desde de muito cedo, então eu pego isso para mim, essa questão do investimento, como o Arthur, preciso juntar um pouco para fazer um investimento, seja um clipe, seja uma gravação. Então sempre rola aquele cofrinho, né, para a gente ir guardando ali um pouquinho do dinheiro. O incentivo, assim, a gente tem. Eu tive uma sorte até de poder fazer parte de um coletivo e a gente conseguir montar um estúdio próprio, né? Isso me deu uma visão totalmente diferente, tanto de como administrar essa situação e tanto de aproveitar essa situação. Hoje, a gente trabalhando com o Jota, a gente acaba rodando um pouco mais os estúdios, mas sempre é de forma independente, acho que do começo ao fim, assim. Então, assim, você tem um grupo de pessoas e vocês acabaram montando o estúdio de vocês, até mesmo para facilitar a vida de vocês. Vocês são em quantos? Isso. Hoje eu não faço mais parte do grupo, né, desse coletivo, mas na época envolvido com música tinham 5 pessoas. E aí tinha esse estúdio próprio. Hoje eu continuo também nessa mesma ideia do incentivo aos independentes, né? Então, eu tenho amigos que têm estúdios próximos a onde eu moro, então a gente sempre tá Ah. conversando, às vezes estúdio mais longe também. É tranquilo. Sempre a ser independente, acho que a ideia, e dentro do hip hop principalmente, é se fortalecer, né? Entendi. Para você, qual o papel da arte nessa época que estamos passando? Ó, a arte, a cultura. Eu acho que é muito importante essa questão. Nós, músicos, nos adaptamos com os formatos de live, algumas coisas do tipo. Esse momento de repaginar, eu acho que foi muito importante para a arte, não só na questão musical, mas em diversos sentidos. A gente reaprendeu, né, a como entregar o material ao público. Aprendeu essa uma ferramenta que é tão utilizada e às vezes a gente acaba deixando de lado, que são as redes sociais, as coisas do tipo. E eu acho que a arte, ela acaba sendo muito importante, que assim como para muitos, às vezes, escritores, compositores, é uma válvula de escape dentro desse mundo, assim, que como a gente está vivendo. O Arthur, como mesmo disse, está dentro de casa já faz alguns meses. Isso pode ser uma válvula de escape para as pessoas também, às vezes Ele escutar até uma falou, ele tem música. um vidro de álcool lá, né? Ele Ele tá. tá com um estoque de álcool em gel, quem precisar é só perguntar para ele. É, a gente Mas até riu. Mas ele eu tá acho que é certo, isso. ele tá se precavendo. É. Bem, suas inspirações. Dentro da Quem é o seu, vamos dizer, seu ídolo hoje, assim, o que te inspirou lá atrás para e sempre tá continuando nessa mesma vibe. Acho que eu peguei a ideia, eu peguei a cena do rap voltando, né, à atualidade. Então, ali o crescimento, como eu citei, do Emicida,
Uma pessoa que me inspira muito, que vem dessa época, é o Rashid também. Mas, claro, sem a gente esquecer de pessoas como até mesmo o Arthur, né, que é um cara que está ali bem antes, junto com o pessoal mais da antiga também, seja aqui do centro de São Paulo, seja de outros extremos, como o próprio Sabotagem, o Racionais, o Taíde. Então, é sempre nessa ideia, né? A ancestralidade, a gente respeitar o que passou e também ir plantando o nosso, passando as nossas ideias da forma que a gente consegue. E as suas ideias para as próximas músicas? O que você tem pensado? Já está escrevendo? Está compondo? Já para o mês que vem já tem uma pronta, já está 90% finalizada. Eu sempre tento trazer um pouco da minha vivência, assim, mesmo que um pouco diferente do que o pessoal costuma escutar no rap. Eu tento trazer essa vivência um pouco diferente, um pouco mais pensante também, sempre tentando abranger um pouco mais subliminar, para fazer esse exercício da palavra, essa questão da política, como o Arthur citou. Então, sempre trazer um pouquinho de cada coisa, né? Essa mistura que a gente pode fazer dentro. Eu acho que as ideias, elas vão fluir naturalmente, mas sempre trazendo um pouquinho de originalidade aí. Bem, as músicas são fortes, né? A gente sabe aí que, às vezes, muitas pessoas acabam discriminando. Você já sofreu algum tipo de preconceito para falar assim, por que esse tipo de música? O que que você já debateu isso? Alguém já falou? Por que que não escolheu, de repente, o samba? Não escolheu, sei lá, sanfonia? Eu acho que sempre tem um pouco, né, essa coisa de querer prender um pouco a ideia. Eu acho que a gente, consequentemente, se encontra onde... A gente sempre vai estar onde tem que estar, sabe? Eu acho que no dia que eu comecei a escrever, eu senti uma liberdade muito grande dentro de mim, assim. Mesmo que não seja uma vivência, que às vezes o pessoal exige, né, para que você tenha, para fazer algo ou não. Às vezes a gente tem... Eu acredito que todo mundo tem um pouco para falar, né? Então, você saber escutar, saber entender o que a pessoa está expressando, eu acho que é muito importante. A questão desse pré-conceito, né, às vezes, que as pessoas têm pelo estilo musical, a gente, às vezes, acaba passando por algumas pessoas, por questões de roupa, por questões de cabelo, como o Arthur mesmo citou. Isso são coisas que a gente acaba passando no dia a dia, mas são coisas que a gente tem que relevar. Eu acho que tem coisas que a gente só deve levar o que agrega, né, para a gente. Então, mesmo sofrendo esse tipo, às vezes até de pessoas que deveriam proteger a gente ou ser exemplo para a gente, né, como eu tenho mesmo de experiência, a gente deve levar isso como incentivo. Tá. Bem, tem uma surpresa para vocês aí, então vamos começar aí. Eu falei para vocês o sorteio, né? Então, vou cortar vocês só um momento, porque daqui a pouco já acaba. Meninas aí que participaram, tá? Do outro programa, o nominho de vocês estão aqui. Caiu um aqui, deixa eu pegar. E eu vou estar fazendo 4 sorteios, aí eu quero aí que o Arthur depois participe também, eu vou estar falando o nome das meninas. Vou estar marcando, certo? Aqui acho que tinha quase 90 nomes. Elas vão estar ganhando brincos da minha marca, tá? São brincos afros. Acho que dá para ver? Deu, né? Então, são 4 brincos. Eu vou estar fazendo sorteio e vou falando das novidades. Então... Primeiro foi o número 57, a Yura Gomes, ela marcou a Amanda Fonseca, tá? Então tá aqui, ó, número 57, dá para vocês verem. Esse é o primeiro, eu vou estar entrando em contato, por isso que eu tô falando os números para depois não errar. Tô pegando aqui, ó, vou fazer o segundo sem olhar, né, para depois me dizerem que eu tô olhando, que eu tô fazendo não sei o quê. Certo?
Então vamos ver o numerinho aqui. Sozinha é meio difícil. Já aconteceu de tudo nessa live. Flávia Almeida, vou estar entrando em contato com você. E já vou pegar dois de uma vez, gente. Ó, um, tudo bem? Um aqui, vou colocar aqui, ó. E dois. São quatro brincas. Vou abrir esse primeiro. Miriam Martinez, eu tenho o zap dela, vou estar entrando em contato. Tudo bem? E a próxima, estou vendo aqui que molhou, é a número 66. Daí eu vou falar os números, tá? Rita Gastaldi, também tem o zap dela. Então foram Rita Gastaldi, certo? Número 66. Miriam Martinez, número 53. Flávia Almeida. Alguém marcou ela? Ela comentou na live. Número 22. Yura Gomes. Ela marcou as meninas que tinham que marcar. Número 57. Então, essas foram as quatro ganhadoras, tá? Do Brinco da Minha Marca. Quem não conhece, vou estar mostrando aqui para vocês, meninos também. MLN, marca Linda Negra, tá? Então, são quatro brincos aqui. Desculpa, mas eu precisava fazer. Tá. Todo esse movimento que vocês fazem, você falou de política, estamos num ano político, certo? O que que você pensa assim, hoje ano político, né, em questão desse movimento que vocês já têm já na tribo de vocês, na comunidade de vocês? Vocês, óbvio, na música vocês já falam, certo? Mas o que que vocês acabam conversando, vocês acabam se inteirando cada um na sua cidade, vê o que está realmente acontecendo? Tento estar interagindo para saber, porque assim, tem o bom, tem o ruim, tem o médio. Como que é essa conversa de vocês? Eu procuro sempre tá assim atualizado do que acontece em questão de notícias, principal, porque são coisas assim que não tem como reverter, né? São, digamos assim, são 4 anos, né, que a gente vai viver dentro desse mandato. Então tem que ser realmente pensado, tem que ser consciente. Não tem assim, é uma questão de estudo mesmo. Não pode ser essa questão de afinidade, porque eu gosto, porque eu não gosto. Eu acho que tem que ser uma questão de estudo, o que é melhor para você como cidadão e para sua sociedade, em si. Bem, já vou adiantar. Sábado agora, Zezé Mota vai estar na rádio Boa Música FM, então vocês também não percam. Vou aproveitar também falando, eu por ser negra, mulher negra, de algumas coisas que vieram politicamente aí, falando, né, a política em si, de algumas, principalmente em questão dos negros, né, de uma, entre aspas, em questão dos políticos negros que vão estar vindo aí, sendo pré-candidato, aconteceram coisas boas, é bom a gente estar lendo e entendendo, certo? E muito se fala hoje, vamos supor, eu perguntei para você em questão da política, porque tem todo o movimento negro, como tem o movimento de vocês, são vários movimentos. O que eu sinto às vezes falta é a união mesmo desses movimentos e fazer a força para estar modificando. Vocês conversam sobre isso assim, porque ou é meio que individual, porque quando chega na hora da eleição mesmo, todo mundo é procurado, todo mundo. E o que que vocês veem assim? Vocês, de repente, tem os partidos, tem as comunidades negras que tem quem vai se candidatar. E a pessoa vai lá e abraça, vamos supor. É da mesma forma com vocês ou não? Eu sinto essa falta também da questão da união, né? Dentro da cena, eu acho que
se a gente pensasse um pouco de uma coisa lógica, é que eu acho que as pessoas que são oprimidas, se elas se juntassem, no caso, independente do nicho e tudo mais, a gente seria a maioria. A gente Porque conseguiria. somos, né, a maioria, né? Essa é a Sim, melhor não, parte. vamos. Nós podemos fazer essa diferença, né? O que que você É, eu acha, acho que Arthur? falta esse. Ah, eu acho assim, nesse momento atual, assim, a gente vive um terror, né, o que a gente está passando aí com essa política. E realmente, se a gente se juntasse, eu acho que a periferia tinha que estar incluso nisso, principalmente, porque teve muita gente aí que foi votando sem saber quem estava votando, só pela emoção mesmo. Então, eu acho que a gente tem que dar mais visibilidade aos novos que estão chegando. Tem vários partidos aí que são bons, e tem muitas pessoas que estão procurando se eleger, às vezes até em formato de grupos. Por exemplo, tem o pessoal ali do aparelho Aduzi, ali, que eles fizeram esse tipo de projeto, e alguns deles foram elegidos. Eu acho que é sempre válido, né? Acho que a gente tem que se unir para buscar sempre o melhor, né? E realmente abrir o olho para o que está errado, o que está ruim, o que está afetando o povo, né? A miséria que está aumentando, a pobreza. Antes as pessoas conseguiam até viajar de avião, conseguiam comprar mais coisas, e hoje elas não conseguem mais. Assim, mudou tudo, está tudo diferente, e foi uma diferença que ela foi para menos e não para mais, né? Então, eu acho que realmente a gente deve se conscientizar mais. A periferia, a rapaziada do hip hop, do rap, se unir mais em prol de algo que venha trazer benefícios para a população e para toda uma nação, né? Então, esse é uma forma de pensamento também. E esse momento de ter mais esse acesso na internet, vocês conseguem, de repente, fazer esse movimento? Vocês pensam, conversam, como eu também perguntei para o Tisco, ou como que está sendo? Então, eu acho que, assim, se os movimentos se unissem, né, porque existem vários movimentos hoje em São Paulo, eu acho que a coisa iria para frente realmente, né? Mas é uma questão de conscientização, às vezes pela internet, né, como é uma ferramenta que nos beneficia também, eu acho que poderiam ser criados novos grupos, incluindo pessoas que de repente têm o mesmo pensamento ali de fazer a coisa fluir, de uma forma que vai abranger a todos, né? E não só um tipo de pessoa, um tipo de idade, né? Vai abranger todos os movimentos de São Paulo. Eu pensei, se todos estivessem na rua, por exemplo, lutando, fazendo um protesto, eu acho que realmente as coisas começariam a mudar, né? Porque quando a voz ela se torna mais forte, né, acaba causando algum tipo de resultado. Então, acho que a internet veio aí para fortalecer também. Eu sei que, né, tem coisas ruins também que acontecem, né, como tem muitos ataques também, né, justamente pela internet. Mas se a gente estiver usando para uma boa coisa, para uma função que vai nos ajudar a crescer, a se fortificar, a se unir, eu acho que é válido. Eu acho que tem que ser feito, sim. Grupos e mais grupos, unindo outros grupos de outros lugares. Sim. É, você mora no centro de São Paulo, né? E o Tisco, ele mora onde? Eu moro no centro de São Paulo também. Também. Então, vocês acabam, Barra de repente, Funda. aí, apesar do Arthur estar tá mais assim, né, Arthur, em questão da pandemia, porque assusta Sim. mesmo. É, quando vocês fazem Verdade. os encontros, hoje, né, nesse novo momento, está sendo difícil, com certeza. Mas em qual localidade de São Paulo vocês acabam fazendo os encontros? Em quais locais vocês já apresentaram? Então, a gente costuma se reunir num estúdio que chama Luau da Praia, que fica ali no bairro da Barra Funda, né? Nosso amigo Brunão lá sempre dá uns descontos bacana pra gente e tal. Então, lá é praticamente um reduto da nossa música, né? Então, ali passam vários grupos ali da Barra Funda, tem o pessoal do União Racial, Filosofia de Rua, entre outros. Tem a galera do samba também, né? Galera que faz um batuque ali do Classe A,
Então, esse é um dos momentos que a gente preserva para se unir ali, criar alguma coisa. Mas, enfim. É, Barra Funda, Entendi. acredito assim que seja um dos redutos da musicalidade, né? Porque passou muita gente por lá também. Tem, né, a famosa Rua do Samba, onde vieram outros artistas e toda a galera ali do Partido Alto, uma boa parte. Então, eu acho que Barra Funda ali foi onde eu praticamente fui nascido e criado, né? Então, eu morei Entendi. mais ou menos Bem, na Barra Funda ali todo uns mundo já 20 está sabendo que anos. eles são do centro de São Paulo. As músicas novas, a música que eles estão vindo, o trabalho aí que eles tiveram. Infelizmente, estamos acabando, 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 né? O Rick terminou de me falar aqui. Quero agradecer vocês, pedir desculpa aí, né? Que às vezes as pessoas não entendem quando nós estamos online, né? Para não estar entrando, não atrapalhando o nosso trabalho, principalmente esse novo momento da gente, né? Quando atrapalha, aí atrapalha todo mundo, né? Então, agradecer ao seu produtor, que é um amor de pessoa, tá? Salve, Luigi. Agradecer a vocês, assim, de coração. Tisco, muito obrigada pela confiança. Arthur, muito Imagina. obrigada pela confiança. O produtor, que Obrigado é difícil o você. nome dele, eu vou falar Luigi, É certo? o Jota Luigi. Jota Luigi, muito obrigada. Lester, Tony Lester, obrigada, porque eu já tinha ouvido vocês lá com o Tony Lester, foi onde vocês, né, estavam, e eu tive esse interesse em questão da música de vocês, para estar trazendo vocês também para a Rádio Boa Música FM, para estarmos conhecendo a história de vocês. E essa pegada nova que está vindo, gente, disco de vinil, para quem, né? Faz tempo que a gente não vê, disco de vinil Galera, verde, né? não Tá sei se dá para vendo? ver, mas essa aqui é a capa do disco. Não sei se dá para vocês visualizarem. Daí o Primeira disco mão tem a ali. capa dele aí, para mostrar rapidinho, que já Não, por enquanto eu tô trabalhando só com um single, só uma música separada. Por enquanto não tem nenhum disco vindo por aí. Então tá. Mas, gente, as redes sociais deles estão aí marcadas. Por favor, vão lá. Conheça o trabalho deles. É um trabalho feito de coração, né? É um trabalho feito realmente aí por meninos que estão querendo fazer a diferença. Não é só ser conhecido, né? Mas é ser conhecido o trabalho, ser reconhecido pelo trabalho, pela história do que eles vêm vindo e dessa vivência que eles têm também em questão da música. Só posso dizer para vocês assim, parabéns. Tem total apoio Obrigado. aí da Rádio Boa Música FM, Pegada Tamo Cultural da junto. Mila Moreira também. O que vocês precisarem estar enviando material, pode estar falando, tá? Que o que eu puder fazer, eu sempre faço. Às vezes as pessoas acham assim, nossa, tá ignorando. Não, nós conversamos, nós temos uma pauta, certo? Então nós estamos respeitando essa pauta, da mesma forma que eu conversei com o produtor de vocês e pedi a presença de vocês. Então eu quero agradecer, tá? De coração mesmo. A música já fala de coração. Quero aí, né? Então vamos lá, de coraçãozinho. Coração, de Muito coração. obrigada pela presença de vocês, Tisco, Arthur. Eu que Muito, muito agradeço. axé para nós que somos do axé. Axé. Não falamos da capoeira, mas o Arthur aí, ó, berimbau, capoeira, tudo. Certo? Axé para nós. Muito axé, muita sorte, muita paz e amor para todos nós. E que os próximos dias aí, né, sejam de louvor para a gente. Que Axé, Zé. bons novos tempos para nós. Não se esquecendo que sábado nós vamos ter a lindíssima, né? Muito obrigada pela produção da Zezé Mota, que está aí ao vivo também. Vai estar aonde? Na Rádio Boa Música FM. Com certeza vocês não podem estar perdendo. Fiquem ligadinhos também, meninos. Eu vou estar mandando para vocês o link na hora que eles estiverem ao Opa! vivo, para vocês estarem vendo essa beldade que é Super atriz, ela. Zezé E o Rick está Mota. muito feliz. Muito obrigado, Rádio Boa Música FM. Está aqui já na minha sala, já pregado, colocado, vestida, camiseta, camisa. E estamos juntos sempre. Eu quero agradecer aí a vocês que estão online. Tá? Toda quarta-feira, não se esqueçam, tem Pegada Cultural com a Mila Moreira. É isso aí, Rick? pessoal. É isso aí. Quero agradecer mais uma vez a todos vocês.
Fico muito feliz aí por esse programa. Eu vejo quantas pessoas realmente querem assistir a Mila ao vivo, porque o pessoal vê que ela é uma mina da pegada mesmo, é uma das nossas, né? Quero agradecer ao Arthur e ao Júnior por fazer parte desse programa. E amanhã não, sábado também, temos o Del Garcês, ator, aqui na Rádio Boa Música FM. Fico muito feliz aí que estão vindo bastante pessoas. Quero mandar um abração para o nosso parceiro, produtor e artístico Humberto Miranda, para a Lucy e Beijo, para todos que Beto. fazem parte da nossa equipe. É isso aí. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado, Milé. Agora tem mais uma música aí, né, desses meninos que fazem muito sucesso. Escutem só. Mila. Não percam toda quarta-feira Pegada Cultural com a Mila Moreira. É isso Vamos ver semana aí. que vem quem vai ser o Valeu, próximo galera. convidado. É isso aí, pessoal. E até a Grande abraço próxima. aí, Mila. Grande abraço, Obrigada, Rick querido. Bastos. Beijo, Arthur. E Beijo, tamo junto. beijo. Valeu, Beijo, obrigado. Muito Nude. obrigado. É isso aí. E Arthur, assim que eu estiver no centro, passando essa pandemia, eu vou procurar vocês. Nós vamos lá para Parelha Luzia curtir. Já Opa. cantei lá e eu gosto muito Vamos daquele ponto sim. de Poxa, tem encontro lá várias de rádio Olha! fala. É isso aí. Bora de música, pessoal. Maravilhoso lugar. Realmente, lá é muito bom. Abração, pessoal. Até a próxima. Bora de música. Abraço, Beijo, muita fiquem com paz. Deus. Meninos, obrigada, obrigada, obrigada de coração, parabéns. Rick, boa noite, Obrigado. meu querido, muito Boa obrigada. noite. Obrigado, Só valeu. pode vir até eu conseguir sair desse labirinto do meu cérebro e recuperar a minha sanidade. É que dessa vez o vinil já não tocou. Você não me ligou, o cigarro apagou, sei lá. Penso que o mundo pode até mudar, mas é difícil acreditar. Olha como é que tá. Hoje palavras não são pra se expressar, são pra guerrear. Passado vai mudar.